De cedo, a Praça dos Músicos no bairro Itoupava Seca está com várias atrações e de graça para a comunidade com a quarta edição do Movimento Arte e Cultura na Rua. E além da feirinha dos artesãos, que a gente já mostrou aqui para você, e uma área de alimentação, tem o cabide solidário da campanha do agasalho da RIC TV Record. Vamos voltar ao vivo com a repórter Jamile Cardoso. Jamile, quanta gente que está aproveitando, né? Tudo isso que foi doado pela comunidade aqui durante esse período da campanha do agasalho. Conta pra gente como é que tá por aí. É isso mesmo, Sabine, isso que nada mais é também que uma prestação de contas, né? Para você, nosso telespectador que acompanha a RIC TV Record, doou as suas peças de inverno para a campanha do agasalho e aqui está uma das ações de doação, é o cabide solidário. Um novo lote de roupas e de calçados foi aberto agora há pouco, então as pessoas estão aproveitando, ainda tem muitas peças ali a serem escolhidas e aí as pessoas vêm e aproveitam de várias partes de Blumenau e elas podem pegar aquilo que elas acharem necessário, aquilo que elas vão usar de fato. Eu vou conversar com a Tamires, que é a nossa coordenadora de marketing, organizou também tudo isso. Que bom, né, ver a comunidade de fato participando e as pessoas que precisam tendo acesso às roupas da campanha do agasalho. Boa tarde. Com certeza, né, Jamile? Boa tarde para todo mundo que está acompanhando o nosso balanço geral. É isso mesmo, né? Como você falou, é uma prestação de contas. Então, todo mundo que colaborou, fez a doação da sua peça, pode ver o resultado, né? A gente já está aí quase com 250 mil peças de roupas da campanha sendo distribuídas durante todo esse período. A campanha segue até o dia 31 de julho. E o Cabide Solidário é uma dessas ações, né? Onde a gente pode beneficiar toda a nossa população. Então, de repente, ainda a campanha não levou a doação até numa certa comunidade. Essa comunidade pode vir até aqui retirar as peças de roupa, né? Só hoje foram 15 mil peças. Na próxima semana, a gente também vai ter um Cabide Solidário lá no Progresso, próximo ao Cacetiro Jordão. Então, quem quiser participar também, vão ser cerca de 20 mil peças por lá. Então, está todo mundo convidado. Quem realmente precisa, né? O que a gente pede para todo mundo que vem participar aqui do Cabide é que tenha o bom senso, né? Que escolha as peças que precisa, que realmente vai usar, porque as peças são para quem precisa, então é dessa forma que a gente pede que a população se comporte, né? E quem precisa, então, que venha buscar as peças. E foi a primeira vez que vocês conseguiram encaixar o Cabide Solidário com o Movimento Arte e Cultura, afinal de contas, essa ação começou esse ano e tem tudo para ser um sucesso continuar nas próximas, né? Com certeza. E assim a gente segue com a campanha do agasalho nos próximos movimentos. Quando encerrar a campanha do agasalho, a gente traz a Maratona do Brinquedo e outros projetos da RIC, a gente vai com certeza sempre encaixar junto com o Movimenta. Muito obrigada pelas informações, Tamires. A gente vai aproveitar para mostrar aqui, né? Crianças, né? Levando aqui algumas peças que escolheram. Adultos, idosos, gente de todas as idades. Deixa eu conversar com essa senhora aqui. A senhora veio de que região? De onde é que a senhora mora? Eu moro na Itoupava Central. Ah, certo. E ficou sabendo dessa ação e aproveitou? Sim. Tá levando algumas coisinhas aqui para se aquecer nesse inverno? Isso. Legal. Obrigada por participar, faça bom uso dessas peças. Tá aí então, todo o material que foi doado durante a campanha do agasalho, uma parte dele, né, sendo distribuída neste momento em mais uma edição do Cabide Solidário. A gente vai ficar aí com essas imagens e daqui a pouquinho a gente volta trazendo novas atrações dessa edição do Movimento Arte e Cultura na Rua, na Itoupava Seca. Sabine, é com você aí no estúdio. Obrigada, Jamile.